vida como nós a conhecemos poderá não mais existir. O mundo como nós desenhamos poderá não mais colorir. O homem tem de mudar algo, algo que está a destruir. Nós temos de lutar para que as crianças não parem de sorrir. Abre os olhos e vê o erro que estás a cometer. Repare em todas as pessoas que por injustiças estão a morrer. Guerras, porque as estamos a criar. Mas quem decide quem deve ou não mandar? Não seria tudo mais fácil se nos limitássemos a amar? Somos o mundo comportemo-nos como tal. Comportemo-nos como homem e não como um ser irracional. Porque agir por instinto ao invés de lutar? Vamos ser um mundo mais feliz. Vamos nos limitar, limitar a amar. Somos o mundo.